Fala galera, tudo tranquilo com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, no vídeo de hoje vocês irão conhecer a história de Camila Queiroz. E galera, o vídeo de hoje é história de atores, galera. Isso mesmo. E galera, se vocês não me seguem no Instagram, o meu Instagram estará aparecendo aqui em cima na webcam. O meu Instagram é Jonathan Andrade Jesus YT. É ponto YT, galera. Me desculpem. Este é o meu Instagram, tá bom? Se vocês quiserem me seguir lá, beleza, tá bom? Eu ficarei muito feliz, tá bom? E sem mais enrolação, isso, bora pro vídeo. A história de Camila Queiroz. Camila Tavares de Queiroz Toledo, Ribeirão Preto, 27 de junho de 1993, é uma atriz e modelo brasileira. Camila Queiroz. Galera, essa aqui é a Camila Queiroz, para quem não conhece ela. Aqui ela tá em 2020, no ano que nós estamos. O nome completo dela é Camila Tavares de Queiroz Toledo. Nascimento dela. Camila Tavares de Queiroz nasceu dia 27 de junho de 1993 e ela tem 27 anos, galera. Nasceu na cidade de Ribeirão Preto. Ah, galera, falando dessa cidade aqui, Ribeirão Preto fica logo aqui do lado da cidade que eu moro, tá bom? Ribeirão Preto é praticamente minha cidade, é a cidade vizinha da minha cidade, tá ligado? Nacionalidade brasileira, estatura 1,78 metros. Galera, a mulher é alta, hein? Galera do céu, a mulher é alta. Puta que pariu, está louco? Conjugue Kleber Toledo, ocupação atriz, modelo, período de atividade 2007. Primeiros anos. Camila nasceu em Ribeirão, no interior do estado de São Paulo. De família humilde, sua mãe é manicure e seu pai era marceneiro. Camila tem duas irmãs, Caroline e Melina Queiroz, sendo ela a filha do meio. Carreira. Com apenas 14 anos, foi morar sozinha na cidade de São Paulo após ganhar o concurso Pernambucanas Faces em fase nacional e assinar contrato com a Ford Models. Com 16 anos, foi morar no Japão, contratada por uma agência local. Aos 18 anos, mudou-se para Nova York, dando continuidade à carreira de modelo. Onde participou de campanhas internacionais como a da marca Armani Exchange. Camila morou nos Estados Unidos por 3 anos, até seus 21 anos, quando em 2015 foi chamada para fazer um teste na Rede Globo, para viver uma modelo na novela de Valcir Carrasco, Verdades Secretas, onde passou e interpretou Angel, uma jovem ingênua que possui o sonho de ser uma modelo de sucesso, mas acaba trabalhando no mundo da prostituição de luxo. Ainda em 2015, também estreou como apresentadora no especial de fim de ano Festeja Brasil, ao lado de Márcio Garcia, apresentando novamente no final de 2016 ao lado de Joaquim Lopes. Em 2016, rapaziada, repetiu parceria com Valcir Carrasco. Valcir Carrasco integrou no elenco da novela das seis, Eta Mundo Bom. Oi, galera, essa novela, Eta Mundo Bom, foi uma das novelas mais engraçadas, galera, que eu já assisti. Nossa, aquela novela é muito legal, galera. Tem o Candinho, tem o Zé dos Porcos, nossa, tem a Boca de Fogo também. Boca de fogo. Boca de fogo. Aí, galera, na novela Eta Mundo Bom, ela interpretou a caipira Mafalda. Em 2017, protagonizou ao lado de Matheus Solano a novela das sete Pega Pega, interpretando Luísa. Em 2019, viveu a vilã Vanessa na novela das sete Verão 90. Vida pessoal.
Entre 2013 e 2016, namorou o modelo Lucas Catani. Em agosto de 2016, rapaziada, após o fim da novela Eita Mundo Bom, assumiu o namoro com seu par romântico na novela, o ator Kleber Toledo, durante uma viagem a Bariloche, na Argentina. Em junho de 2017, durante o aniversário celebrado em conjunto, os atores ficaram noivos. Em agosto de 2018, se casaram em uma cerimônia religiosa no Essenza Hotel em Jericoacoara. Galera, é cada nome de cidade, galera, que eu fico, ó, galera, eu fico, ó, perdido. Nossa. Após o elenco, o casal decidiu usar o sobrenome um do outro. Camila passou a usar o sobrenome Toledo, enquanto Kleber Queiroz. É, galera, Camila começou a usar o sobrenome Toledo, enquanto Kleber usou Queiroz. Né, galera? Um dividiu o nome do outro, né? Vamos dizer assim. Discografia. Amor de Inteiro. Luan Santana, Feat. Camila Queiroz, 2016, no álbum 1977. É, galera, pra quem não sabe, ela teve uma parceria na música Amor de Inteiro com o Luan Santana, galera, pra quem não conhece. E, galera, a partir daí ela começou a fazer muito sucesso no Brasil, quando ela estreou uma música junto com o Luan Santana, pá. Junto com o Luan Santana, pra quem não conhece a história, sabe? Eu só dei uma resumida aqui, rapaziada. E, galera, esse aqui foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe pra mim aqui nos comentários aqui embaixo o que vocês acharam do vídeo de hoje, tá bom? Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. O vídeo foi história de atores. O vídeo de hoje foi relacionado à história de Camila Queiroz. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma novidade aqui no canal. Beleza, galera? Eu conto com a ajuda de vocês para ser um novo inscrito e participar de todos os meus conteúdos aqui no meu canal no YouTube. Tá bom? Eu conto com a ajuda de vocês. Beleza? Obrigado por assistir o vídeo de hoje, rapaziada. Até o próximo vídeo e eu fui!